história. Um dia os bichos todos resolveram cair fora. Um dia os bichos todos resolveram cair fora. No muro ficava escrito: bicho bom é bicho preso com as mãos. E eles se arrancaram e ninguém ficou surpreso. Ah, ah. A sirene nos nossos ouvidos, feito doida, muito doida, sirenou, despertando o guarda e assustado. Fuga, então ele gritou. De fuga em fuga uma figa ele fez, lembrando aquilo tudo que o chefe lhe falou. Se os bichos fogem outra vez, você é quem fica preso na jaula. E arrepiado ele gritou: leão, macaco, ema, vou fugir também. Vou para a floresta, vou direto pra Belém. Pra saber dessa lição, não é preciso ir à aula, não. Bicho bom é bicho livre do lado de fora da jaula. Hey! Como laranja não é cana, manja bem essa história. Um dia os bichos todos resolveram cair fora. Um dia os bichos todos resolveram cair fora. Ele fez, lembrando aquilo tudo que o chefe lhe falou. Como laranja não é cana, manja bem essa história. Um dia os bichos todos resolveram cair fora. Um dia os bichos todos resolveram cair fora.